Estamos de volta com o programa Observadores deste domingo, hoje discutindo um pouquinho da dinâmica do trânsito urbano em relação às rodovias federais que atravessam o Marabá. Para isso, eu conto aqui com a presença do Jair. Muito obrigado pela sua presença, Jair. Bem-vindo. Obrigado pelo convite. É um prazer imenso. O PRF sempre está aí prontamente para atender, né, a sua solicitação e conversar, debater e a gente achar a solução boa, viável para o nosso trânsito caótico aqui que em Marabá, né, estamos precisando. Obrigado, bom dia. É verdade. Bem-vindo, Jair. Coronel Araújo, bem-vindo também. Obrigado, Patrick. Uma honra mais uma vez estar debatendo esse assunto tão importante que é o trânsito urbano e, logicamente, trazendo informações, algum complemento para a sociedade de Marabá, no sentido de que a gente possa estar melhorando de alguma forma, com ideias, com propostas, o nosso trânsito, que cada dia fica pior aqui na região. Verdade. O nosso interesse em trazer, Jair, o Coronel Araújo para esse debate é porque, pela experiência dele, não é isso? Ele foi diretor do DMTU durante uma boa temporada, 3 anos, Coronel? Quase 5 anos, diretor do DMTU. No período em que a gente teve a construção aqui da obra, da duplicação, né? Ele participou de algumas... Momentos críticos, na verdade, né? Exatamente. Quando era hoje, participou da aplicação de alguns padrões que a gente usa hoje no trânsito urbano em Marabá, né? E até também, abro um parênteses para falar que também foi quem implantou a Guarda Municipal em Marabá, nós vamos conversar sobre isso um pouquinho. Uhum. E nos preocupa, e é o que eu quero colocar no debate aqui, justamente como está a dinâmica do trânsito urbano em Marabá, porque a gente jogou muito essa responsabilidade nessa obra de duplicação e a gente sabe que isso sozinho não resolve os problemas que a gente tem. E hoje, o Coronel Araújo, como um vereador, né, como uma pessoa que está lá, onde se faz as leis, onde, né, no seio do município, onde a gente pode fazer um planejamento urbano e até conversar também sobre essa questão do plano diretor de trânsito e transporte, né? A gente, é através disso aí que a gente vai poder, talvez, mudar essa realidade. Então, por isso que a gente teve essa ideia de trazer o Coronel Araújo junto com o Jair para que a gente possa conversar um pouquinho sobre isso. Para abrir a nossa conversa, eu vou pedir que a Fran jogue aqui na tela para a gente a primeira imagem. Vocês estão vendo aí, né? Isso aí é para a gente matar a saudade ao contrário, né? É como era aquela confusão do trevo que divide os três principais núcleos da cidade, né? A Marabá Pioneira, onde nasceu Marabá, Nova Marabá e Cidade Nova. Isso era uma confusão, né, Jair? Pior do que isso era com o momento da construção propriamente dito, que ficou pior do que... Nós estamos vendo essa foto. Vai, né, ter uma foto da obra e vamos ter uma foto logo em seguida, não vamos passar ainda, que vai mostrar o engarrafamento como é que era. Mas Jair, lembra como é que era essa questão do trevo aí? Não, me lembro e eu me recordo, a gente trabalhava na BR-230 ali no quilômetro 109, havia a delegacia e o posto ali. Eu me recordo que eu vinha para almoçar em casa, eu passava meia hora até 45 minutos para chegar em casa, né? Eu moro no Novo Horizonte. Atravessar aquilo ali era um caos, eu me lembro, recordo, esse tempo todo, estou com 20 anos na PRF, né? E esse tempo todo eu vi crescer essa rodovia e esse processo aí realmente a gente participou, assim como o Coronel Araújo, eu estive presente em todos os projetos, todos os processos, porque eu também já fui chefe de posto, chefe de equipe, eu fui 4 anos chefe de policiamento e estou com 3 anos como chefe de delegacia. Então, assim, todo esse processo, além de ser filho de Marabá, né? Então, todo o processo da rodovia, desde 70, eu estou aqui e verifico as problemáticas, o avanço, mais o que aquilo que precisa ser melhorado. E, assim, eu me recordo agora muito saudoso dessa época, não com boas lembranças, mas que eu acredito que a gente olhando para trás, essa história construída, né, Coronel? Com certeza. A história construída é boa porque a gente pode ver o que a gente pôde acertar, o que pôde errar, o que a gente errou e vamos melhorar. Coronel, aqui muito, essa foto aqui é de 2010, né, obviamente já no trecho final de vida desse formato aí, mas antigamente eu lembro que a gente tinha, quem fazia o controle aqui do vai e vem dos veículos era a Polícia Militar, né, na época que não tinha, nós não tínhamos DMTU nem nada, eu acho, não sei se você se recorda dessa época. E agora no trecho final a gente passou a ter, nós tínhamos aí semáforos, não era isso? Isso. Na verdade a Polícia Militar, um tempo bem
e mais para trás, quando inclusive comandava aqui a região, tinha essa necessidade. Então nós tínhamos um pelotão de trânsito, uma vez que não tinha ainda o departamento municipal, e por ocasião do departamento, nós formatamos uma parceria com a PRF, que permitisse que os agentes pudessem atuar aí. Certo. Na verdade, era uma parceria, porque legalmente nós não podíamos. É. Por exemplo, o agente, quando estava aí, e havia uma resistência muito grande dos agentes municipais, porque eles não tinham legalidade para fazer as autuações. Uhum. E o condutor que sabia dessa informação, às vezes passava, desobedecia e até desafiava o agente municipal em multá-lo, porque ele sabia que nós não tínhamos a legitimidade. Uhum. Então isso, na verdade, foi um problema muito sério, porque nós tínhamos necessidade de dar o apoio para a Polícia Rodoviária Federal, que eles têm um efetivo muito pequeno, e tinha essa complicação. Foi daí que nós tomamos a iniciativa de fazer uma proposta de municipalizar o trânsito na Rodovia Federal, no trecho que passa por dentro de Marabá. Chegamos até a encaminhar para Brasília, infelizmente, isso nunca virou realidade. Uhum. Tem mais uma imagem aí, logo na sequência. Aqui já um outro ângulo, né, do mesmo trecho, para que a gente possa ver uma foto aérea do arquivo aqui do Correio. Também era uma grande confusão, 2010. Mesmo exato, com o semáforo. Já percebe que a confusão era grande. Passa mais uma, por favor, Fran. Aqui sim, que é justamente o que o Jair acabou de narrar aí. Então, na fase final disso aí, e até no momento da obra, a gente já percebe, eu acho que aqui já a obra já tinha começado, que a gente percebe um carro passando ali embaixo. E a gente tinha isso aqui, olha. Quando era no horário de pico, né? Tanto final da manhã quanto final da tarde, a gente encontrava aí fila dupla e aí era confusão para vocês, né, Jair? Complicado demais. E quando havia o acidente aí, havia um acidente, pronto, aí parava, engarrafava tudo. Até para a viatura chegar, como aqui não temos uma via expressa só para atendimento de ocorrência, como tem em grandes centros, aí ficava complicado, né? Foi um tempo que nós tivemos que até buscar moto de Belém para auxiliar motos, que poderia chegar mais rápido. Teve uma época que o coronel falou aqui também que para que a gente pudesse agilizar até o atendimento daquelas ocorrências sem gravidade, o DMTU, ele chegava, né, mais rápido, porque estava no centro da cidade. Fazia contenção. Fazia ali contenção, muitas vezes até tirava foto, marcava o pneu do carro no chão e tirava o carro para a lateral ali para sair, para tirar esse garrafamento. Né? Uma fila dupla dessa aqui, vocês não tinham nem como multar, né? Era tanta gente que não daria nem para escolher quem que ia multado aí, né? E uns passando ultrapassagem aqui pelo acostamento, né? Pela direita, uma confusão realmente sem precedentes. Né? E a partir daí, coronel, então a gente intensificou essa conversa em relação à duplicação. Você participou bastante desse bate-papo, né? Como é que isso funcionou? Era, na verdade, a necessidade que tinha desse apoiamento por parte do município, porque a obra era uma obra grande, necessária, e nós sabíamos que ia ter esse reflexo muito negativo na circulação dos veículos. Então, a gente sempre entendeu que Nós tivemos que fazer uma campanha de conscientização das pessoas de que, durante a obra, isso aqui ficaria ainda pior, né? E foi o que aconteceu. Fizemos campanhas educativas com a parceria com a Rodoviária Federal. Sim. Eles sempre, claro, estavam presentes, mas a gente entendia que eles tinham uma malha viária muito grande para cobrir. Então, era necessário essa parceria com o DMTU. Então, como eu falei anteriormente, os agentes tinham uma resistência pelo fato de eles não terem a legalidade. Eles tinham preocupação, por exemplo, de um envolvimento deles em um acidente. Qual a cobertura legal que eles teriam? Então, na verdade, foi difícil, mas nós conseguimos convencê-los. Eu próprio ia muito para a rodovia até para dar o exemplo, para dizer que era necessário, porque a população, na verdade, ela não importa se é a Rodoviária Federal, se é o DETRAN, se é o DMTU, que ela quer ser atendida, ela quer ter o seu direito de ir e vir facilitado. Então havia uma grande necessidade da presença dos agentes municipais e graças a Deus a gente conseguiu fazer eles entenderem isso e tivemos a oportunidade de ajudar muito a PRF na circulação do trânsito. É tanto que, exemplo, quando foi para a gente, hoje, esses dias mesmo, uma pessoa me falou que ela veio de fora e ela fica assim muito encabulada, né, positivamente, quando ela vê as pessoas que pararam na faixa de trânsito, de pedestre. Isso foi um trabalho em parceria, PRF-DMTU ali. Foi muito trabalho, muita campanha educativa. Muito, e a gente hoje colhe esse louro de você, aqui no período, na cidade, né, onde haja faixa de pedestre, que as pessoas, ao colocar o pé na faixa, a pessoa para
Então, esse é um trabalho... Com raras exceções, claro. Eu vou guardar esse assunto da faixa de pedestre, nós temos uma imagem aqui também, para a gente discutir no terceiro, sim, segundo ou no terceiro bloco, nós vamos falar um pouquinho sobre faixa de pedestre. Então tá. O que eu queria continuar nesse raciocínio de como nós chegamos nessa dinâmica do trânsito, porque eu lembro bem que quando foi se iniciar a obra, houve muitas reuniões, né? Uhum. Todos os setores envolvidos, MTU, PRF... O próprio Detran, DENIT e a imprensa também participou, sim, porque a gente fez esse trabalho de passar para as pessoas as mudanças que seriam feitas. Uhum. Né? Mostrando o mapa, inclusive, né? Como esse impacto isso teria no primeiro momento para as pessoas. Sim. E realmente foi bem sofrido quando a obra se iniciou, foi bem sofrido porque o que nós vimos aqui se intensificou ainda mais. Né? Foi difícil. Aquela situação, aquela máxima, né, da sujeira do progresso, uhum, foi necessário, né? E eu me lembro que as pessoas reclamavam bastante e o alongamento da conclusão da obra também, uhum, trazia aquela insatisfação. Eu me lembro que havia outdoor, né, Coronel? Outdoor, né? Falando, olha, tenha paciência, mas é que vamos conseguir e tal. Eu acho que nós temos uma imagem da obra aí, pode passar mais uma, por favor, Fran? Ah, tá aqui, ó. Exatamente, né? É justamente o que a gente está conversando, né? O início da obra, a gente vê ali que nesse momento eu acho que não houve ainda uma mudança no trevo, né? Estava trabalhando naquela, já estava fazendo o largo ali. Do acesso a Marabá Pioneira. Isso. Eu lembro bem, Jair, que foi, e Coronel Araújo, foi conversado sobre uma possível duplicação também desse trecho ali que a gente chama de bambuzal, né? Isso. Que é a entrada da Marabá Pioneira e até a possibilidade de se fazer uma outra saída da Marabá Pioneira que encaixasse aqui no projeto, né? Isso nunca foi para frente. Na verdade, é um projeto que é do prefeito, inclusive, atual, João Salame, e não conseguiu, mas o sonho dele é fazer que a entrada do bambuzal seja sentido único, Antônio Maia sentido único, e o retorno pela 7 de junho, fazendo um braço com o trevo ali, né, com a rodovia federal. Sim, então, sim. Na verdade, é um sonho que eu acho que é necessário e que no futuro, com certeza, a gente vai conseguir chegar lá. Exigiria um aterro naquela parte das olarias. Bambuzal, né? Isso, exatamente. Uhum. E faria lá com a junção lá com a... Um trevo que divide os núcleos, né, já com a Transamazônica. Uhum. Seria o ideal, né? Ia desafogar muito. Outra confusão que a gente teve que encarar é o fato de que nós tínhamos moradias ali na, né, ali embaixo, no setor das Olarias, no trecho onde hoje é a duplicação da ponte, né? Sim, sim. O acesso à duplicação da ponte. Era a Vila Socó chamada. Eles foram remanejados, muitos, uhum, ali para a Cidade Nova, Belo Horizonte, uhum, Novo Horizonte e tal, aí havia uma necessidade. Foi, inclusive, um debate muito grande, porque ele resistiu muito em sair dali, então não queria a indenização, então foi uma confusão muito grande naquele momento, que dificultou um pouco, inclusive, o andamento das obras. A confusão do progresso, né? Vamos ver mais uma imagem aqui. Ah, tá. Esse assunto aí, a gente vai voltar nele no próximo bloco, porque eu sei que o Jair tem uma boa conversa sobre isso aí. Jair, eu vejo o seguinte... nós perdemos uma boa oportunidade com a duplicação, apesar de ter dinamizado, ter facilitado o acesso entre os núcleos, mas eu acho que nós perdemos uma grande oportunidade, eu peço também que o Coronel Araújo entre nesse debate, de tirar o trânsito de dentro da Nova Marabá. Né? Uhum. Porque a falta de um trevo, eu percebo que do projeto, a falta de um trevo aqui na Folha 33, dando acesso ao setor aqui da rodoviária... Que fazia parte do projeto inicial. Para que você pudesse entrar e sair da Nova Marabá, isso faz com que os carros que entram na Nova Marabá tenham que fazer esse acesso logo aqui na Folha 33, no, uhum, início da VP8, e tenham que percorrer toda a VP8 dentro da Nova Marabá. Sim. Você vê isso como um problema também? Sim, é um complicador, né? Eu também fui, na época, eu era o chefe do policiamento, estive no Ministério Público lá, quando colocaram até a planta no chão, e eu me recordo que tinha um trevo lá na Folha 33, havia um viaduto que a gente ia passar por baixo ali, depois sumiu do projeto, ia continuar. Eu acredito que aí deslocaram ele para aqui, para próximo ali do supermercado Mateus,
Agora, eu já estive também depois disso, porque aí a falta desse viaduto. O que ocasionou? Tivemos que abrir ali, né? O DENIT teve que permitir de qualquer forma. Já no segundo momento isso, no né? segundo momento. Abriu-se, colocaram o semáforo e aí deixaram o pessoal. Só que aí começou os acidentes. Começaram os acidentes direto, gente perdendo a vida. O Ministério Público Federal entrou e aí nos chamou o DENIT, chamou o PRF, DMTU, a Associação de Bairro da 33. Isso tem 3 anos atrás, eu estive lá. Porque os próprios moradores fizeram até piquetes. Seria uma saída provisória. Provisória. Até hoje, né? E aí você vai recordar que, inclusive, já era o Emmett. O Emmett fez um negócio interessante. Ele fechou lá, aí pediu a autorização. Não, fecha lá. Ele fechou. Ficou alguns dias fechado ali o trevo. Você citou o Emmett e o sucessor do Coronel Araújo já fez DMTU. DMTU, Capitão Emmett. Hoje o Major Emmett. Foi Major, ontem. Né? Pois é. E aí o que acontece? E aí ficou comprovado que fechando ali para o acesso aos veículos, só deixando só os pedestres passar na faixa, não estava mais acontecendo acidente. E aí a comunidade não quis. Aí foi um embate que foi resolvido no Ministério Público. E na ocasião, 3 anos atrás, o procurador da República, na época, ele depois dos acordos, né, deixou-se assim, olha, em 3 anos iriam-se começar novamente a obra do viaduto. Viaduto. Em 3 anos... E imediatamente ia ser feito colocação de, como foi feito, né, de redutora de velocidade, aqueles sonorizadores, placas, melhorar o semáforo com temporizador e melhorar a sinalização. Isso foi feito, né? Só que para fazer isso tudo ficou fechado 45 dias, a rodovia ficou fechada. Quer dizer, a rodovia não, aquele acesso. 45 dias. Sabe quantos acidentes ocorreu? Nenhum. Mas aí a comunidade local, eles diziam o seguinte, falaram na época que não, mas se deixar fechado, os carros não entram aqui, vão para outro lugar e aí o comércio vai diminuir. E o procurador foi, né, do meu lado e disse, olha, eu acho que o mais importante são as vidas salvas aqui do que a questão do comércio. Né? Mas aí ficou acordado que seria em 3 anos e passou-se 3 anos e ainda estamos lá sem o viaduto e... Melhorou, mas ainda está acontecendo um acidente lá. Antes do coronel entrar na conversa, eu vou chamar um breve intervalo e na sequência a gente continua nesse ponto do assunto. O programa Observadores vai para um breve intervalo e nós contamos com a sua audiência ainda conosco daqui a pouquinho.